Olá, nós estamos aqui com o Corsa Indy 94 1.0 EFI, que está com problema de descarregar a bateria, constantemente descarregando a bateria. Aí estamos fazendo os testes para ver o que pode ser. Medindo aqui a tensão na bateria, está razoável, 13,45 volts. E diz que está recebendo em casa. Agora, na hora que a ventoinha liga, já cai para 12,95. Já não está correto. É porque vai ter mais de 13 volts aí. Vou ligar mais um farol para ver. Farol ligado, a tensão já caiu mais, 12,54. Então tá errado. O alternador não está conseguindo manter a carga o suficiente para recarregar a bateria. O alternador não consegue subir as cargas de consumo. O que vai acontecer? Dentro de pouco tempo, a bateria acabou de sair do carregador. Então estava completamente carregado. Mas se for andar dessa maneira, daqui a pouco vai estar sem carga de novo. Vai falhar a partida. O Divoso deu muita mão de obra para poder pegar, porque a bateria estava descarregada e acabou fogando. Eu tive até que tirar aqui, desligar o bico para poder funcionar. Mas então é isso aí, ó. Esse é o problema desse carro. Aí você vai no auto elétrico, não, tem que mexer no alternador, defeito no alternador. Mas eu vou mostrar para vocês aqui que o problema não é do alternador. Olha uma coisa interessante aqui. Eu vou medir a temperatura nesse cabo aqui. Ó. 77 graus centígrados. Uma temperatura muito elevada. Ó, ele até subiu mais, 148 graus. Né? Vamos ver do outro lado aqui, no negativo. ...62 graus. É porque eu tô pegando o ar do ventilador aqui também. ...57 graus. Vamos ver lá de novo. ...113 graus. Então o que está acontecendo? Esse cabo aqui, ó, está dando mau contato dentro do terminal. Por isso está dando essa falha aí, ó. Eu vou pegar a ponta de prova e vou medir aqui no cabo. Olha lá que já foi 13,21 volts. Eu meço de novo no terminal da bateria 2,34. Então tá vendo uma perda aqui, ó. Nessa, onde é travado o terminal. Que esse cabo é encaixado e travado. E aí com o tempo ele vai isolando, né? Então impureza e tal, vai umidade. E ele acaba acontecendo isso. Então esse aqui é o defeito do carro, 12,38, 13,01. Então, vou tirar esse cabo, vou ter que fazer um serviço dele ali, e daqui a pouco eu volto a mostrar. Então, para detectar esse problema, o que a gente pode fazer? A gente pode encostar a mão ali no cabo e verificar se tem um aquecimento. Se houver um aquecimento ali, está errado. Você não conseguir colocar a mão ali, segurar ali, tá errado. Tá muito quente. Agora cuidado para não queimar a mão. Tá bem quente aqui, ó. Isso aí é um indício. Para quem não tinha os aparelhos para poder fazer o teste, pode fazer esse teste com a mão aí. Mas tem cuidado para não queimar o dedo, viu? Porque igual esse caso aqui tá muito quente, você pode queimar os dedos. Não é que ele vai ficar, essa conexão vai ficar gelada, não. É porque a temperatura ambiente tá bem ficar. Então, depois de quente, quando isso acontece, o carro fica ruim para pegar, fica pesado. Agora vamos fazer um teste aqui. Vou desligar. Vou tentar dar partida de novo. Ó, nem partida não dá. Então é isso aí. Vou fazer os testes direitinho, fazer o reparo. Eu vou desligar o carro.
e vou fazer o serviço, daqui a pouco eu volto mostrar. Bom, depois de deixar o carro esfriar, eu desliguei o terminal da bateria e olha o estado que está esse cabo aqui, ó. Ele derreteu tudo lá, o isolamento dele derreteu. Então mais um indício de mau contato aqui dentro. O que, que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que recuperar essa ligação aqui. Eu vou limpar aqui e fazer uma solda. Vou soldar o cabo dentro do terminal. Bom, eu fiz a solda aqui, ó. Soldei o cabo dentro do terminal. Agora é só dar o acabamento, montar e testar. Ficou firme agora. Agora aquele problema não pode acontecer mais. Bom, serviço terminado. Estamos testando, o motor já está aquecido. Daqui a pouco a ventoinha liga. A tensão está lá, 13,52 volts. Cabo isolado. Vamos pedir. Vou esperar a ventoinha ligar. No primeiro instante que a ventoinha liga, a tendência da tensão é cair um pouquinho, mas logo depois ela volta a subir. Vamos aguardar para ver. Passar um pouquinho, tá muito barulho aqui. Aí está a logomarca da nossa empresa aqui, ó. Alta Elétrica Ney. Desde 1991. Só vai mantendo ali. A gente acabou de usar, deu uma queda de tensão, um pouquinho normal isso, está consumindo energia, né? É igual se fudeu da nossa casa, né? Quando nós ligamos o fudeu, há um tipo de energia. Cai um pouquinho a energia. É normal que você. Bom, então tá quente, tudo ligado, vamos medir a temperatura lá. ...38,6 graus. Vou segurar o cabo aqui, ó, coisa que eu não conseguia segurar, tão quente que ele ficava, né? Olha aí, ó, vai ficar com a mão direta aí, ó. Temperatura baixíssima aqui. Vamos medir a temperatura de novo. 39,4 graus. Agora eu vou segurando o cabo. Eu não conseguia fazer antes, né? E ó, posso segurar com força. Vendo? Vai ficar o tempo que ficar aqui que não vai aquecer. Resolvido o problema. Então o que acontece? Acontecia. Esse terminal aqui é um tubo, ele encaixa o cabo e tem um alicate que prensa ele, prensa o terminal. E com o passar do tempo, esse terminal vai entrando água, entrando impureza e acaba isolando. É o que aconteceu com isso aí. Muitas vezes se mexe no alternador achando que o problema é do alternador, e não é. É um problema dessa natureza aí. Então está resolvido, mais um problema resolvido pela Alta Elétrica Ney e mostrado pelo canal Ney Pereira. Gostaram? Dê um like aí no meu vídeo. E se não for inscrito no meu canal, se inscreva também. E ao se inscrever, não se esqueça de clicar no sininho no alto da tela, para que toda vez que tiver um vídeo novo, o YouTube avise vocês. Então, muito obrigado e até o próximo.